Que tal ouvir os raps do Foot nas plataformas digitais? Link na descrição. Ei, botei meu terno de galo, pronto pra acabar com esse mal. Casal Bessa fala e fala, mas contra o Arrasca não se iguala. Só depois desse lance que eu vi quanto a caneta te abala. Da próxima vez não venceu, senão gringo aqui te apunhala. Calma e Arrasca, parça, você endoidou. Como diz que foi caneta, se nem completou. Eu já me aposentei e você se aproveitou. Auge por auge, cê não ganha do Carlos Alberto. Só não completei, pois foi falta. Carlos, cê é engraçado. Mantive a postura enquanto você no lance tava desesperado. Me diz como é que eu não ganho, é só dar uma olhada no meu currículo. Eu nem parei de jogar e já tenho dobro de título. Pode ter o dobro de título sim, mas não faz mais do que obrigação. Ao lado de estrelas fica facinho, quero ver ganhar no meu Vascão. Ou no Fogão, no Coringão, ou pelo Porto, meu dragão. Aliás, procurei um mundial no seu currículo e não achei nem. Passa vergonha de graça, Carlos Alberto me é. Realmente cê foi campeão mundial, só que no banco de reserva. Eu vou jogar o mundial, se prepare que eu sei que cê vai comentar. O bom do tempo é que ele coloca as pessoas em seu devido lugar. No mundial eu fui reserva, isso não tira o meu feito. Quando tu tiver mundial e champions, aí terá meu respeito. Nunca jogou na Europa e tá soberbo se achando. Eu com 19 na final da champions já tava brocando e ganhando. Que você ganhou uma caneta e anota, já anota. Se gaba do gol na champions, só Carrasca tem gol em Copa. Você foi reserva onde jogou, fez confusão aonde jogou. E até num jogo beneficente você pegou pilha e se estressou. Não me estresso, porém eu sou franco. No Uruguai você também é banco. De 6 finais com o Porto eu ganhei 4. Na carreira eu cheguei bem mais alto. Quanto custa o triplex que alugaram nessa sua cabeça? Único Carlos Alberto que é craque é o Torres, então não se esqueça. Muitos não te conheciam não, antes de toda essa treta. Então toda essa fama que agora chegou você deve, ó, Arrascaneta. A fama que eu tenho eu devo a mim. Vim da favela e fiz meu caminho. Não sabe o craque que eu fui? É só perguntar pro Mourinho. Eu tô de boa, Arrasca, eu tô só na resenha. Sou comentarista e no mundial se você não ganhar eu meto a lenha. Essa eu quero ver, hein, Arrasca. E antes de pegar o real, tem a semifinal ainda, hein. Eu tô de olho. Carlos Alberto, meu parceiro, não leva pro coração não. E fica à vontade pra desfrutar do futebol do pai. Thank you.